A CPMI da fake news que está acontecendo em parceria do Senado com o Congresso Federal para investigar os problemas de denunciação aí na internet, bullying e etc. Né? Que em suma é para ferrar o governo Bolsonaro e ferrar a direita. Essa CPMI agora vai votar um requerimento para chamar, convocar o Felipe Martins lá para estar. Mas não é somente ele que vai ser, o requerimento para ele ir lá que vai ser votado. Eu também estou lá nessa história. Eu recebi aqui de uma fonte, inclusive o site está no site da própria CPMI, um requerimento, está aqui, vocês estão vendo na tela, dizendo: requeiro Vossa Excelência, né, o presidente da comissão, nos termos tais e tais, que seja convocado o senhor Bernardo Pires Kister, integrante do grupo de WhatsApp Milícia Jacobina versus OESP, para prestar depoimento perante a comissão. Todo este requerimento feito pelo Rui Falcão, que foi longo presidente do PT, esquerdista nato, nós sabemos, escuta, esse requerimento é baseado na matéria que o Felipe Moura Brasil publicou na revista Cruzoé. E o trecho em que me cita é o único momento em que eu sou citado nesta pife e vergonhosa reportagem do Felipe Moura Brasil, diz o seguinte: o grupo de WhatsApp administrado por Facuri reuniu Felipe Martins e de vários influenciadores, eis algum deles: Paulo Enéas, editor do Crítica Nacional, Leandro Roxo, Bernardo Pires Kister, YouTube paranaense, que foi assessor parlamentar no gabinete do então vereador de Londrina, Felipe Barros, agora deputado federal do PSL do Paraná. Olha, primeiro, do Felipe Barros eu fui mandado embora com 6, 7 meses de assessoria. Isso foi em 2017, muito antes de campanha, de qualquer coisa, entendeu? Eu não tenho nada com o Felipe Barros e não participei deste grupo de WhatsApp. Agora, quem cabe provar isto é o Felipe Moura. Como eu não participei, provavelmente ele não tem nenhum print, não é mesmo? Então, seu Felipe Moura, agora você vai ter que provar na justiça por uma imbecilidade dessa que você fez, porque você é um moleque, você não é jornalista coisa nenhuma. Coisa que você deveria ter feito, no mínimo, quando você recebeu essa informação errada, esta mentira que você recebeu desse seu informante, era checar as fontes, fazer um trabalho mínimo de jornalista e me ligar. Você conseguiria meu telefone facilmente com qualquer pessoa da Jovem Pan que tem o meu número, sim, porque já me ligaram algumas vezes. Mas você, grande jornalista, que é editor aí da Jovem Pan, de jornalismo, né, não me ligou e fez uma matéria vergonhosa como essa e agora vai ter de responder na justiça por estas mentiras que você colocou aqui e pelas consequências que isso vai trazer à minha vida, que é possivelmente ter de lá em Brasília, eu estou em Roma agora, lá em Brasília para prestar um depoimento na CPMI da fake news de petistas. Né? Assim, é um negócio inimaginável. E se você está achando, Felipe Moura, o pessoal aí, que esse negócio da CPMI, da fake news, vai combater só os bolsonaristas, como vocês chamam, mentira. Esse negócio é da esquerda para combater todos os inimigos da esquerda, inclusive você, Felipe Moura Brasil. Você acha que a esquerda, uma hora que ela conseguir voltar ao poder, vai se esquecer do antagonista, vai se esquecer do Diogo Mainardi, tudo que ele fez contra a Dilma, vai se esquecer da Empíricos, que aí é a grande chefona, vamos dizer, comandadora aí do antagonista? Você acha que eles vão se esquecer de você, Felipe Moura? Vão se esquecer do Augusto Nunes, desse povo todo? Eles vão perseguir a todos. E essa CPMI é o começo da caça dos seus inimigos. Está começando por mim, está começando pelo Alan dos Santos, por não sei quem, e vai terminar em vocês. Escreva o que eu estou falando. Você agora está contribuindo, dando material, dando, assim, tudo o que a esquerda precisava para começar a ferrar as pessoas. Eu estou tranquilo, com a minha alma pacificada, porque nunca participei de grupo de milícia, sei lá o que, jacobina. Nunca conheci esse Oscar Facuri, eu conheci o Oscar Facuri agora no CIPAC Brasil. O Felipe Martins sequer tinha meu número, fui dar o meu número para ele agora no CIPAC Brasil. Nunca participei desse negócio, estou com a minha alma tranquila. Você, Felipe Moura Brasil, seu moleque, vai ter que prestar contas na justiça. Meu advogado já está com a coisa pronta, só preciso dar umas informações lá para ele. E aí a gente vai se ver perante o juiz para você dar explicações dessa sua matéria vergonhosa. Espero que os outros também que foram denunciados, se não fizeram parte desse negócio, também entrem contra você na justiça, porque não se pode aceitar uma molecagem, uma vergonhice, sem vergonhice como essa. E o Olavo disse bem: você agora se tornou garoto de recados do Rui Falcão, está dando munição para a esquerda, achando que está fazendo um grande serviço, né? Grande serviço da sua matéria, que assim, sinceramente, impacto zero. Impacto positivo zero, senão impacto negativo e mentiroso, e agora dando munição para a esquerda fuzilar a todos, começando por nós, e depois a coisa vai chegar em você. Você fique tranquilo, meu velho, porque esse seu amadorismo aí, essa falta de cálculo que você fez, vai redundar depois num garfo espetando o seu próprio traseiro. Se eu tiver de prestar conta da CPMI, eu vou, estou pacificado.
Agora eu quero saber o seguinte, você, Felipe Moura, se for convocado lá, está com a alma em paz com as suas fontes? Vai revelá-las? Como é que é? Como é que vai ser esse negócio se você for convocado à CPMI? Eu estou com a alma lavada, eu não tenho problema nenhum, não participei nunca desse negócio. Agora e você, com essas informações, será que você vai abrir o jogo perante um juiz e vai justificar essa sacanagem que você fez comigo e com tantos outros? Vamos ver como é que vai acontecer. Meu advogado vai ter o maior prazer de colocar o seu nome na justiça. O primeiro vídeo que eu fiz no meu canal foi sobre censura. Sempre combati a censura. E agora ela está nas minhas costas. Eu tenho certeza que esse negócio que o Rui Falcão fez de colocar o meu nome para ser votado, para ir lá prestar depoimento na CPMI das fake news, é uma retaliação, é uma perseguição política à denúncia que eu venho fazendo, e eu sou o principal protagonista dessa história, em denunciar que a esquerda está tentando voltar ao poder, usando principalmente a Igreja Católica. É sim uma retaliação, mas eu não tenho medo da verdade, não tenho um rabo preso, ninguém me paga. Eu me banco com o meu trabalho. Falou, Felipe? A gente se vê aí qualquer dia no tribunal. Forte abraço.